Olá pessoal, tudo bom? Olha o que eu estou trazendo para vocês esta semana, esse lindo vaso decorativo para flores artificiais, técnica muito fácil que você já conhece bem, pois tem bastante aí no meu canal. Se você gostou, já deixa seu like e compartilha nas suas redes sociais. Lembrando, você pode estar fazendo tanto à mão livre, né, sem o molde, ou pode estar criando seu próprio molde aí para você fazer do tamanho que você deseja. O que eu vou fazer? Como é uma peça pequena, requer aí canudos mais finos, né? Então aqui eu tenho meia tira de jornal. Ela está cortada aqui com 5 centímetros de largura e eu vou estar enrolando ela nessa vareta aqui. Ela tem a mesma medida de uma agulha de tricô número 1, mas se você não tiver, pode estar utilizando a número 2 ou até mesmo aqueles ferrinhos de cabo de guarda-chuva, tá? Aqueles mais fininhos você pode estar utilizando. Se você não tiver, você pode trabalhar aí com a medida que você tem aí, tá bom? Mas o canudo mais fino, ele deixa a peça mais delicada e fica mais bonito. Então eu vou começar a enrolar. Eu vou fazer vários canudinhos, que eu não sei a quantidade que vou utilizar, então vou fazer uma quantidade boa. O início da peça vai ser do mesmo jeito que eu fiz aí na live, quando eu ensinei a fazer aquela xícara. Então eu vou precisar aqui de trabalhar com pares no início, né? Então eu vou colocar um aqui na horizontal, um par. O outro par eu vou estar colocando na vertical. Eu aconselho você estar utilizando a cola quente ou a cola branca, já para prender os canudos, né? Não precisa ser muito não, para ficar mais fácil aí o seu trabalho. Centralizo, faço uma cruz. Aí depois o outro par. Aí eu vou fazer aqui um X. A certas distâncias. E por último, eu vou estar preenchendo esse espaço aqui. Agora vou começar a tramar o fundo. Como eu tenho aqui meio palito, né? Eu fiz com meia tira de jornal. Eu vou estar unindo um no outro para ele ficar maior, para ficar mais fácil estar trabalhando. Mas se você quiser trabalhar, começar com meio canudo, não tem problema. Eu vou fazer esse ganchinho aqui. Eu vou pegar, escolher um qualquer par. Vou passar esse ganchinho aqui. A trama que eu vou estar utilizando aqui é a trama cruzada, tá? Onde usa duas pontas para estar tramando. Vai ficar assim. Aí depois eu cruzo as pontas e vou colocando os pares entre esse cruzamento que eu vou fa tô fazendo. Cruzo e vou colocando os pares desse cruzamento, ajustando bem para o fundo já ficar certinho. Estou chegando no penúltimo par. Pronto. Agora, sempre uma dica que eu gosto de passar para vocês é sempre marcar os canudos que você começou, né? No caso aqui eu comecei nesse, então eu vou marcar. Ao contrário de outras peças, eu vou estar marcando só um canudo. Vou marcar isso aqui. Então a minha trama, ela vai ter que terminar, como ela começou nesse canudo aqui, ela vai ter que terminar nesse canudo, né? Nesse par aqui. Agora aqui eu vou dar mais uma volta. Pronto, já dei duas voltas completas, né? Uma, duas, uma, duas. Agora eu vou estar utilizando aí como molde esse cone aqui, é de linha, né? De costura.
Aqui, ó, nas duas voltas já foi o suficiente, né, para atingir o mesmo diâmetro aqui do fundo do cone. Então, como tem essa medida aqui, agora, o que, que eu vou fazer? Em vez, né, de eu tramar de dois em dois, eu vou tramar só de um em um agora, ó. Vai ser só de um canudo. O outro vai ficar por baixo e depois você vai entender o porquê. Então, eu vou tramar só esse. O par desse daqui vai ficar por baixo. Eu vou pegar a ponta da frente. A outra eu não vou tramar. Eu cheguei aqui na terceira volta, né? Completa. Perceba bem que os canudos que eu vou tramar para ser o fundo do vaso, né, no caso o suporte, são esses daqui, né, os únicos que eu estou tramando. Percebe que os outros eles vão sobrando, ó, sem tramar, eles vão ficar onde parou a trama para eles, ó. Então esses daqui eu não vou trabalhar com eles agora. A dica que eu dou, a distância, eu vou continuar tramando esses canudos e olha a distância que vai ficar a trama. Então vai ficar uma trama larga, não vai ficar delicada como eu quero para a peça. O que, que eu posso estar fazendo aqui agora? Como eu quero uma trama mais estreita, nos canudos que eu estou tramando, o que, que eu vou fazer? Eu vou vir com o auxílio de um palito de churrasco, com a chave de fenda ou a ponta de uma tesoura, bem ao lado dele aqui, ó, frente a trama aqui, eu vou dar fazer uma aberturinha aqui. Eu não vou precisar de meio canudo. Eu posso dividir esse meio canudo ao meio. E em cada canudo que eu estou tramando, eu vou estar acrescentando um desse daqui. Aí agora eu começo a tramar também essa ponta que eu acrescentei a mais aqui, ó. Aí eu vou ter uma trama mais fechada. Vou tramar esse. Aí eu venho com auxílio, só para facilitar a passagem do canudo. Uma dica bacana também é você passar cola na ponta do palito que você vai encaixar. Você vai ter mais segurança para estar trabalhando. Pronto, já acrescentei todos os canudos necessários para manter aí a mesma distância da trama, para ficar uma trama mais estreita. Agora aqui eu vou seguir tramando os mesmos canudos, vou dar umas três voltas, mas aí fica a critério de vocês aí, dependendo do tamanho da peça ou do tamanho que você vai querer aí o suporte do vaso. Pronto, já dei as três voltas necessárias. Agora eu vou já finalizar essa parte aqui, já fazendo o acabamento. Vou fazer um acabamento em corda com três pontas. Aqui eu já tenho duas, que é as pontas que eu estava tramando. Agora eu vou acrescentar mais uma. De que forma? Da mesma maneira que eu fiz para aumentar a minha trama aqui, né? Eu vou acrescentar mais um canudo. Lembrando que esse é um canudo, você vai acrescentar no canudo da frente, aqui onde eu terminei. E esse é o canudo da frente. Eu vou pegar Vou encaixar ele aqui, pronto. Agora eu tenho três pontas aqui, ó. Vai ficar dessa forma aqui. Como que eu faço esse acabamento? Eu sempre começo a trabalhar com a última ponta. Então eu conto aqui, uma, duas, três. A terceira ponta, eu vou passar por trás do canudo que não tem ponta ainda passado por ela. No caso aqui, eu tenho esse canudo aqui que eu aumentei uma ponta, ele conta, né, como canudo com ponta. Eu vou passar no da frente aqui, ó. Eu vou passar por trás e a posição deles sempre se mantém aqui, ó. Sempre assim, ó. Aí depois eu pego o último canudo. Vou fazer a mesma coisa no canudo da frente. É como se eu estivesse tramando. Só que em vez de duas pontas, eu estou utilizando três. Agora, essa ponta aqui eu vou pegar nesse canudo que não tem ponta passada por trás ainda. E assim eu faço até chegar aqui.
cheguei onde eu comecei. Agora, vamos finalizar essa trama aqui, o acabamento, né? Eu comecei ela aqui, mas agora eu vou finalizar ela no canudo da frente. Vou estar utilizando aqui o palito, passo entre a trama. Vou pegar essa ponta e vou passar ela para cá. Ajusta bem a trama aqui. Essa ponta que eu ia dar sequência na trama, eu vou finalizar ela aqui, ó. Eu posso dar a volta aqui no canudo e vamos finalizar ela aqui. E essa minha última, vou como se eu estivesse seguindo a trama, vou dar a volta por trás desse canudo aqui e finalizar ela aqui. Pronto. Lembrando que você pode estar passando um pouquinho de cola na hora de finalizar, tá? Para dar mais segurança, para não soltar os canudos. Depois que secou aqui a cola que você passou, você vem com um estilete ou com um alicatinho e corta o excesso de pontas. Agora aqui eu tenho aquelas pontas que eu deixei sobrando no início. Aí eu venho aqui com a cola. Entre a trama e o canudo, eu vou passar um pouquinho. Pronto. Estão cortadas. O suporte está pronto. Agora vamos começar a levantar o vaso. A trama eu vou começar da mesma maneira, eu vou estar unindo um canudo no outro. Mesmo procedimento, o ganchinho, vou escolher uma ponta, coloco o ganchinho aqui e vou começar a tramar. A princípio eu vou dar duas voltas com ele já reto aqui, tá? Nessa posição aqui, ó. Lembrando, cruzando as pontas e colocando o pilar entre as pontas. Dica, marcar qual canudo que você começou a trama. Vou dar mais uma volta agora. Já deu início. Agora sim, eu vou estar utilizando o molde para poder seguir, né, esse mesmo formato aqui. Coloco ele aqui. Vou dar mais uma volta. Pronto. Dei mais uma volta. Agora eu vou começar a acrescentar canudos aqui nos pilares novamente, ó, da mesma forma que eu fiz aqui. Por quê? Porque eu quero uma trama mais fechada. Então quando ele chegar aqui em cima, ele vai estar com a trama bem fechadinha ainda. E vai dar uma estética mais bonita aí na peça. No mesmo procedimento, eu venho aqui nesses canudos aqui, em cada um deles, eu faço a abertura e vou encaixar um outro canudo aqui do lado, para dar sequência na trama. Encaixei um aqui. Se você achar mais fácil, você pode tirar o molde, encaixar os canudos primeiro, aí depois você volta o molde novamente aqui para a peça. Ó, já encaixei todos os canudos. Agora eu sigo tramando novamente até chegar aqui, do mesmo jeito. E nesses canudos menores aqui, ó, eu vou ter que aumentar para poder atingir aqui o tamanho, né? E não se preocupe se ele passar, porque nós vamos precisar de pontas maiores depois.
Pessoal, estou quase finalizando aqui a trama. Esse vaso ele vai ter duas alças, né? Então, por mais próximos que estejam esses canudos aqui, eu vou estar aproveitando dois deles aqui para complementar a alça, mas eu vou precisar de mais um canudo. Então, o que eu vou fazer? Esse aqui, agora, esse canudo aqui, eu não preciso colocar entre esse aqui, fazer a abertura. Eu posso colocar direto aqui, porque depois eu posso cortar o excesso de pontas. Aí eu vou ter três canudos aqui, vou tramar esses três normalmente até o ponto que eu quero. Lembrando que, como vai ter duas alças, elas têm que estar na mesma direção. Aí quando eu chegar desse lado aqui, eu tenho que visualizar a mesma direção desses três e acrescentar mais um para formar aí a alça depois. E agora aqui eu sigo tramando. Para não confundir, quando eu chegar do outro lado, o que eu fiz aqui, ó? Esse daqui já é o canudo que eu tinha começado, que ele já está marcado com a fita adesiva, né? E nos três canudos que vão ser a alça também estão marcados com fita adesiva. Assim eu não confundo as pontas quando eu chegar aqui e ter que direcionar os outros canudos na mesma direção desses daqui. Já estão direcionados aqui, agora eu sei quais canudos que eu vou estar usando para ser a alça aqui desse outro lado. Eu tenho esse e vou acrescentar mais um no meio. Agora já acrescentei esse daqui. Já marquei também para saber quais os canudos da alça que eu vou ter que deixar para fazer. Olha, eu dei mais duas voltas só. Já finalizei aqui o meu trabalho aqui. Se você for deixar o cone dentro da peça, você pode terminar de tramar até aqui, até no limite do cone. Mas se você não for tramar, for tirar o cone, o que você faz? Você deixa esse espaço para você ter onde pegar. Aí você vem, dá aquela giradinha e tira a peça. Agora é fazer o acabamento e depois fazer a alça. A trama está finalizada, agora vamos fazer o acabamento aqui na borda do vaso. Os canudos que estão marcados, que vão ser a alça, eu vou deixar eles do jeito que está e os outros eu vou estar cortando, diminuindo um pouco para não confundir depois. Aqui eu vou tirar a marcação e vou colar um outro canudo, que eu vou precisar de canudos maiores. Aproveito partes do outro. Agora vamos fazer o acabamento. Vai ser o mesmo que eu fiz aqui, tá? Acabamento em corda com três pontas. Aqui eu já tenho duas pontas. Eu vou estar acrescentando mais uma ponta nesse canudo aqui da frente. Mesmo processo, eu vou dar uma afastada aqui na trama. Encaixo ele aqui. Eu tenho esses dois aqui já nessa posição e esse terceiro que eu coloquei, ele vai ficar aqui dessa forma, ó. Agora vamos iniciar a trama da alça. Você vai pegar um canudo, você vai pegar a cola, passar aqui, vai escolher um canudo aqui da beirada e vai colar ele aqui, ó. E depois você vem tramando, ó, vai fazer uma trama simples, né, no caso, ó. Passei por baixo da do meio, por trás da do meio, agora eu vou sair nessa terceira e aí eu dou uma volta nela e volto, ó, por cima da do meio e vou fazer esse cruzamento aqui, ó. Sempre na último canudo, no canudo da beirada, eu dou uma volta completa e vou fazendo essa trama. Até chegar no final. Como que você vai determinar o tamanho da alça, tá? Geralmente eu determino pelo comprimento do vaso. Então eu vou tramar até aqui, ó. Conforme eu vou chegando próximo aqui do final, eu já vou dando uma afinada aqui na trama. Eu vou afunilando ela, aí eu já vou apertando mais aqui para ela ficar mais ou menos assim com uma ponta. Já cheguei aqui no final. O que que eu vou fazer agora?
Quando que me sobrou aqui, eu posso passar cola nele aqui. Se quiser passar aqui também, ó, entre esse canto, pode. Aí você vai vir aqui, ó, vai dar uma volta completa sem tramar, ó. Eliminar o excesso de pontos aqui. Na hora que secar esse, você vem e corta também. Essa outra alça, eu vou fazer o mesmo procedimento que eu fiz nessa daqui. Sempre observando aí o tamanho, né, do vaso, para você ter uma alça aí por igual. Alças estão prontas, agora eu vou colar elas aqui, né? Se você quiser uma alça que ela venha até aqui, né, que tenha uma abertura maior aqui, mas que ela alcance aqui embaixo, você vai acrescentando mais canudos e ela vai atingir um tamanho grande que você pode estar fazendo essa curvatura aqui. Como eu não quero, eu fiz até aqui mesmo, porque eu vou colar ela aqui no meio, aqui, ó. Então eu venho com a caneta, vou determinar onde eu vou colar ela. Ela aqui. Aí você faz o controle aqui, se você quiser mais aberto, você pode aumentar aqui. Pessoal, já está pronto para receber a pintura. Aqui o que eu vou fazer? Eu vou passar uma mão de tinta látex, ou pode ser tinta PVA também para artesanato, tá? Espera secar bastante, aí depois eu vou vir com o betume. Antes da pintura, eu vou passar cola com água para impermeabilizar a peça, para deixar bem resistente. Aí depois sim que eu vou passar a tinta látex ou a tinta PVA. Pessoal, já passei o látex branco, mas como eu sempre digo, pode ser a tinta PVA também. Agora, vou estar passando o betume, deixar secar aí por uns 30 minutos, aí depois eu vou tirar o excesso, né, para dar o acabamento final aqui. Já passei o betume, deixei 30 minutos secando, ele não seca completamente. Agora eu vou tirar o excesso. Eu vou estar utilizando aqui um pedaço de pano. Eu tenho aqui a água rasa, mas você pode estar utilizando aí o querosene. Dou uma leve umedecida aqui no pano. Aí depois, de leve, eu venho passando a peça. Agora, para realçar mais ainda o trabalho do envelhecimento, vou estar utilizando aqui um verniz acrílico. Aí você pode estar usando aí o verniz marítimo ou o verniz geral. Tá envernizado. A peça assim, ela já está muito bonita, né? Mas você pode estar dando aí uma incrementada nela. No caso aqui, eu vou estar dando a dica, você realçar aqui os acabamentos com tinta dourada. Aqui, ó, na alça. Só nessas partes aqui. Em toda a alça, do mesmo jeito. E aqui também, ó, no acabamento que você fez aqui no pé do vaso. Pessoal, peça finalizada. Espero que vocês tenham gostado. Olha, se gostou, já dê seu like e compartilhe nas suas redes sociais. E a você que sempre me acompanha, meu muito obrigado e até um próximo passo a passo.